Senhor, alcança-nos, ó Pai, nesta noite, com Teu Santo Espírito, Pai, que através desse culto, nós, ó Pai, sejamos cheios do Teu Espírito Santo, que nós sejamos cheios do Teu Espírito Santo, que nós sejamos cheios do Teu Espírito Santo, é a nossa oração nessa noite. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém.